Isabel, eu tô gravando, Isabel, eu tô fazendo vídeo. E eu agradeço vocês mundialmente, vocês que varem o meu YouTube, Jorge Almeida. Eu preciso engajar com vocês, nós fazer uma corrente mundial. Nós que somos pobres, largar de ser pobre, como? Trabalhando. E vamos trabalhar, vamos apostar vídeo, vamos nos enganjar. Eu trabalho com a natureza, plantas medicinais. Nós não vamos levar nada dessa terra, mas nós precisamos de dinheiro quando nós viver aqui. Então vamos trabalharmos para nós termos condições de ter as coisas. Vamos unir, fazer uma corrente mundial. Jorge Almeida do YouTube, Jorge Almeida Kawai. Vamos crescer, vamos largar condições de pobre. Vamos mudar de vida. No Kauai eu tenho mais de 400 mil visualizações. Vocês do Kauai que visualizam meus vídeos, entra no meu YouTube. Eu estou precisando de inscrito no meu YouTube. Meu desculpe ser monetizado, então preciso de pelo menos 1.000 visualizações. Eu estou com 750 visualizações no YouTube. Um beijão a todos, do mundo todo.